Cara, eu vou dizer uma coisa para ti que eu posso estar enganado, mas eu acho que vão surgir outros desconfortos musculares até o domingo. Acho que o Yuri, no sábado de noite, começa a sentir uma dorzinha que vai impedir de ele ir pro jogo. Talvez o Tyson também. O Moisés já botou a mãozinha na virilha quando saiu do último jogo. Eu duvido que o Inter vai correr o risco de botar o Yuri Alberto sem ter reposição, principal jogador do Inter, pendurado para esse jogo. Eu tenho essa desconfiança, tá? Eu tenho, assim, ó. Tu, Ribeiro e o Baldassi estão com essa tese. Eu não vi isso ainda. Mas eu acho que mas eu acho que o Yuri Alberto vai ficar no banco. Não, eu acho que só o Tyson vai ficar no banco. Porque dos dois, tem mais risco de ganhar cartão. Tu não pode botar o Yuri Alberto no banco deliberadamente, porque é até um desrespeito pro São Paulo. Eu acho que se o Yuri Alberto não for jogar, tu vai ter que inventar uma história. Porque se não é desrespeito, claro, com o São Paulo, tu tirar o teu melhor jogador, porque tu tá andando pro jogo. Bom, pensando, foi o teste. O teste, eles fazem aquele teste lá, como é que é o nome dele? CK. O CK. E aí o CK está com o resultado. Dois cartões amarelos. Aí ele não joga. Não. O CK dá o resultado lá. Não. Dois amarelos. Não dá pra jogar. Pronto. Baldassi está invertendo. Baldassi está invertendo os valores aqui. O São Paulo que tem seus problemas, que vá resolver suas coisas no Morumbi. O desrespeito seria com o torcedor colorado. Seria com o associado que a gente está fazendo campanha aqui, que está pagando em dia mensalidade e quer ver uma força máxima do Internacional. Faz uma enquete então, sei, aí, JB. Faz uma enquete com os colorados para tu ver se eles querem o Yuri em campo. Sabe? Desculpa, o Internacional, segundo as estatísticas, tem coisa de 6 milhões de torcedores. Tá? Se tu fizer uma enquete que tu vai ter uma amostragem de 1.000, não tem como fazer a leitura de todo mundo. Tu sabe o que definiria se o Inter... O Baldassi falou que tu até podia ter feito hoje. Estratégia, preserva o Yuri Alberto, preserva o Tyson, não preserva nenhum, preserva todos. Mas vamos tratar do Yuri Alberto. Sabe o que definiria se dá certo a estratégia ou não? É o resultado do Granal. Aí o Internacional perde pro São Paulo, empata o Granal, puxa vida, um ponto em 6. Não deu certo. Perde pro São Paulo e ganha o Granal, os caras vão achar que 2-1. Tu era setorista do Inter. E deu tete a tete, se o empate técnico. O quê? Ah, sobre poupar ou não poupar. É, deu empate técnico. Não, mas o que define se vai dar certo a estratégia são os resultados. Só que a questão São Paulo e Granal. Meneghetti, primeiro, tem uma semana. Eu dei um piti ontem aqui, desculpa, peço até desculpa por telespectador, porque às vezes eu realmente fiquei indignado, eu fiquei revoltado com aquela enquete, porque eu tinha visto ela no grupo, mas eu achei que ela não tinha ganho, porque as pessoas iam prontamente derrubar uma enquete desse tipo, poupar ou não poupar. Só que aí eu lembrei ontem, tu não estavas aqui, estava em São Paulo, sabe-se lá fazendo o quê, espero que traga boas notícias. A questão é a seguinte... Ele fica desesperado quando eu vou para São Paulo. Pois é. Ele fica, distância que ele fica de mim, ele fica... Vamos deixar fica claro que não é só ele. Ele fica mais triste do que o César. Não, isso não. O Ribeiro comemora. Hein? O Tiger solta foguete. Tem uma o série também. Aí o JB fica nervoso. Tem uma série de coisas que a gente... Mas isso não, tá? Eu vou dizer que eu sofro muito mais do que ele, porque eu que tenho que aguentar eles apresentando o programa. Tá, só que aí o que eu quero dizer. Eu lembrei, tu era setorista, tu vai lembrar, tu vai matar na hora. O Internacional, eu ouvia já vocês no rádio, tu tá há muito tempo no rádio, né, evidentemente. Uhum. Eu te ouvi, o Ribeiro, o Baldassi, numa outra emissora, vocês disseram, olha, o presidente Fernando Miranda desceu no vestiário e mandou em 2001... Já começou colocar... aí, né? Começou, na tua frase já tá a explicação do que aconteceu na Barbeira, tá. E aí? E mandou colocar reservas contra a Portuguesa, resultado, o Inter toma 3 da Portuguesa, mas que tinha um Grenal depois. E aí disseram assim, vamos colocar reserva, poupar, chegar com todo o gás na partida do Grenal. O Inter toma 3 da Portuguesa e perde o clássico Grenal. Aí, certamente o fato do Grêmio naquela época ter Zinho, Marcelinho Paraíba e o Inter ter... O Diogo Rincon e o Leandro Guerreiro não fez diferença nenhuma. O Inter era presidido por Fernando Miranda, né, gente? Isso aí explica tudo. Vocês querem que dê certo com o Fernando Miranda? Só que então, o Fernando Miranda, nesse caso, errou. O Inter talvez mudasse. Nesse caso, errou. Ele errou em quase todos, cara. Tá, pelo amor de Deus. Para de dar pau no cara. A questão é a seguinte, ó. O Inter poderia ter vencido a Portuguesa. E talvez, se fosse o caso, perdi o clássico Grenal, porque o Grêmio era muito melhor. Dizer, mas tu teria 3 pontos a mais na tabela. Isso aí é padrão. O Grêmio, uma vez, poupou na Libertadores da América. Poupou. E, aliás, foi onde surgiu o Arthur, lá do Paraguai. E perdeu a final para o Novo Hamburgo. O Grêmio poupou contra o Guarani e depois para jogar com o Novo Hamburgo gauchão. E perdeu. Então, não existe regra. Eu já sei de uma coisa, depois de tudo que vocês conversaram sobre esse assunto, eu já sei de uma coisa. Nós vamos falar da KTO agora? Agora. Então, pode abrir a KTO, porque eu já sei de uma coisa que vai acontecer. O quê? Eu já sei que o Inter perdeu para o São Paulo. Também acho.